2013 realmente foi um ano marcado pela volatilidade nos títulos de renda fixa, especialmente aqueles corrigidos pela inflação, que são aproximadamente 74% da carteira de títulos de renda fixa das instituições de previdência. O IMAB, que é o índice da Ambima, que mede o retorno dessas NTNBs, teve uma desvalorização de aproximadamente 10% durante o ano de 2013. Isso, na verdade, é um pouco de reflexo também dos ganhos expressivos que nós obtivemos. Ao longo dos últimos cinco anos. Na verdade, desde 2009, esse mesmo IMAB, esse mesmo índice de rentabilidade das NTNBs, rendeu em torno de 16%, 18% em alguns anos e até 26% em 2012. Então, mesmo com a queda de 10% no ano de 2013, o retorno médio nos últimos cinco anos ficou em patamares superiores a 7,5%. Para os investidores que têm uma visão, um horizonte de médio e longo prazo e que buscam fazer uma, um casamento de seus ativos e passivos, um gerenciamento de ativos e passivos eficiente, uma rentabilidade média de 7,5% ao longo dos, de cinco anos ainda é um número bastante atraente, bastante superior às metas atuariais da maior parte, de todos acredito, das entidades de previdência complementar para 2014. É, o Tesouro Nacional, a gente pode é, falar aqui um pouco da estratégia de atuação do Tesouro para 2014 e para os próximos anos, deve modificar um pouco a sua maneira de atuação, especificamente nesses títulos corrigidos por índice de preço e também, em alguma medida, nos títulos prefixados. O que, que a gente observa? De 2004 até 2013, podemos dizer. Houve uma evolução muito significativa de melhoria na composição da dívida pública. Em outras palavras, a dívida pública, que era basicamente de, de, composta por LFTs, que são aqueles títulos corrigidos pela taxa Selic e por títulos cambiais, hoje tem aproximadamente 70%, 75% de toda, a sua, de toda a sua dívida em títulos prefixados e corrigidos pela inflação. Então, houve um processo de mudança muito grande e hoje o Tesouro está bastante próximo. Do que ele entende ser a composição ótima da dívida pública. Por exemplo, para títulos corrigidos por índice de inflação, as NTNBs, estamos aproximadamente com 35% da dívida nesses títulos, e é o que o Tesouro considera a composição ótima. Ou seja, o percentual de rolagem das NTNBs para os próximos anos deve ser mais baixo, aproximadamente 100% ou até um pouco menor, em momentos de maior volatilidade. Isso é muito importante para a dinâmica de preço desses ativos. Ou seja, o tesouro não vai pressionar os preços com uma emissão maior. Pelo contrário, ele tem uma é, possibilidade de reduzir o percentual de rolagem, ou seja, emitir menos títulos, para contribuir para a melhoria dos preços, ou seja, para a queda das taxas e para uma maior rentabilidade desses títulos no médio e longo prazo. Em termos de rentabilidade, é importante destacar que óbvio que existe a marcação a mercado. Então, ao longo dos anos, essa rentabilidade pode variar, pode ser alguns anos maior e outros anos menor. Mas é importante destacar que, para o caso daqueles investidores que compram os títulos com a intenção de levá-los até o vencimento, a rentabilidade está assegurada. Seja nos títulos prefixados, seja nos títulos corrigidos pela inflação, o qual vão pagar, por exemplo, IPCA mais 6% ou 6,5% até o vencimento. Em relação à segurança, esses títulos são os títulos considerados de risco zero, ou seja, os títulos emitidos pelo Tesouro Nacional dentro do Brasil são aquele parâmetro de risco zero, aqueles títulos considerados de menor risco em toda a economia. Na verdade, o que a gente. Entende é que hoje as taxas estão num patamar que representa uma boa oportunidade. De você ter retornos garantidos do IPCA, da inflação, mais 6% a 6,5% até o vencimento do papel, seja de papéis mais curtos, de cinco anos, ou até papéis com vencimento em 2050. É uma excelente oportunidade para aquele investidor, para aquela instituição que precisa fazer o seu gerenciamento de ativos e passivos. Ou seja, na verdade, temos hoje esse nível de taxa que é superior à meta atuarial de, acredito, todas as instituições de Previdência, e que a oportunidade de se comprar esses títulos hoje garante esse, essa rentabilidade até o vencimento do papel.